essa foto aqui foi uma construção, ela não existia dessa forma. Eu fiz no laboratório, eu juntei duas imagens. Eu gosto dessa foto, que lembra um pouco a foto do Anô, do beijo, e é um beijo contemporâneo. Essa foto é lá em St. John's Wood, onde eu morei, que eu revisitei quando eu fui em 2009. Eu tive de novo na mesma rua, e essa foto é de 89, que tem esse cartaz também, que é completamente atemporal, que ele é antigo, mas na época ele já era antigo. Engraçado é que na hora que a gente foi selecionar o material, a maioria das fotos que foram escolhidas não foram as fotos que dialogavam tanto com os espaços que tinham sido feitas no passado. Então o trabalho passou a falar menos da relação do temporal e muito mais sobre o percurso do olhar de um artista. Nenhuma característica marcante que vá te dar uma pista de que época que foram feitas as fotos. E isso foi uma coisa feita sem pensar, não foi uma coisa proposital. Foi feito todo analógico, na primeira fase, com fotografias 35mm preto e branco, e na segunda fase com um filme 120, negativo 6x6, colorido. E eu escaneei todo esse material, depois que eu selecionei as imagens, escaneei o material e tratei as imagens e dei a saída digital. Posso dar print? Vou dar print, tá. Vai começar, hein? Ó, tá entrando. Ruim essa cópia, você não vai mostrar essa cópia. Não, não vai mostrar essa cópia. Essa cópia não é. Agora sim, essa tá uma boa cópia. Estamos montando a exposição e estou muito contente. Estamos agora no finalmente montando a exposição. Depois de um longo percurso de 20 anos de projeto, com a curadoria do Juan Esteves,
e o Miguel Paladino, que fez a expografia. Bom, a partir da relação que o Juan Esteves, o curador, fez com as fotos, a gente me tocou distribuir esse material na galeria e intervir um pouco na arquitetura, com as cores, com a iluminação, que é o trabalho da expografia, né? Fiz isso no computador, sei lá, e apresentei as ideias, e assim a gente conversando com a Ana, fomos chegando numa conclusão de que é o que vocês vão ver aqui. A moldura foi feita aqui na galeria, uma montagem artesanal, é uma montagem tipo caixa, né, onde eu usei o baguete para separar a foto do vidro. Gostei muito, quer dizer, das fotos dela também, da relação que o Juan Esteves fez entre as fotos. E, enfim, eu achei isso muito instigante. Fiquei pensando que nós estamos numa passagem de século, né? Sempre foi isso ligado ao fantástico, ao futuro, mas aqui nós vemos na exposição dela como se passou, como a gente passou de um século para o outro. Não que isso vai estar plasmado na exposição de jeito nenhum, isso fica na mente da gente, mas faz parte da emoção que se sente quando você entra aqui na galeria. Imã, fotogaleria maravilhosa. A seleção do Juan formou duplas que têm um diálogo muito sutil. Elas não são fotos que foram feitas no passado e no presente no mesmo lugar, mas sim uma outra relação que cada um vai ter que descobrir.